Esse é o fogareiro dos acampamentos de Fusca. Carlos, Adriana, um casal, uma cadelinha e um Fusca. Mostrando para vocês aqui onde nós faremos nossas refeições em nossas aventuras com o nosso Fusca. Tudo pronto, tudo sendo organizadinho aí, passo a passo, para que nós possamos aí lograr êxito na jornada que temos pela frente. Só mostrando aí pra vocês, tá aqui ó, tudo certinho, tudo bacaninha, tudo dentro das normas previstas, com toda a segurança. Valeu, gente, é isso aí, um abração pra vocês, uma hora dessa a gente se encontra por aí.